Salve galera, tudo beleza? New Raiden aqui trazendo mais um vídeo, segunda quinzena aqui dos jogos dos Games with Gold de julho de 2022. Um mês bem frustrante, bem decepcionante pra galera aí, que teve o anúncio do fim dos jogos do 360, né? Eu fiz até um videozinho, né? Alguns dias atrás. Vai ser em outubro o fim dos jogos, né? E esse mês foi bem frustrante, né? Não teve nada praticamente de novidade, né? Trazendo só um update pra vocês, mais algumas coisinhas que entraram no serviço. Acompanhe o vídeo aí, galera. Primeiro jogo, galera, da quinzena, já disponível na live brasileira, o jogo Relicta, desenvolvido pela Raven's Court. Deixa eu ver a data desse jogo aqui, quando ele foi lançado. 2020, galera. É um jogo bem nichado, pelo que vi, galera. É um jogo de puzzle com magnetismo. Lembra até aquele jogo que deram na Gold há uns tempo atrás. Tempo atrás, não, anos atrás, aquele Cube. Deram o 1 e o 2, né? Esse aqui é um jogo bem diferente. Tava fora do meu radar, nem conhecia, não sabia da existência. Quem quiser um joguinho diferente, aí já tá disponível, o Relicta, galera. O jogo 360 disponível também, galera, o Torchlight, jogo desenvolvido pela Microsoft, o primeirão, né, do 360, falando reto. Ele foi dado na Gold, acho que foi uns 2 anos atrás, naquele vídeo que eu fiz de um compilado dos jogos da Gold que foram dados nos anos anteriores, até citei ele. Eu não lembro do mês específico, né? E aqui ele tá retornando, mais um mês. Deram ele, quem não pegou, pegue, mais uma oportunidade pra vocês, né? Esse aqui, galera, apesar de ser um jogo pouco antigo, né, ele foi lançado em 2009, quem jogou fala que é um jogo bacaninha, né, esse estilo meio isométrico, meio Diablo, hein? Esse aqui eu não joguei, né, não sei opinar se é bom em si, né, mas joguem aí, galera, mais uma alternativa pra vocês, pra quem não pegou na época, hein? Torchlight. Esse aqui, galera, fazia um tempinho até que não citava pra vocês, o Queen Quest V Symphony of the Deaf, Xbox Version. Se não me engano, ele tá disponível na live brasileira, gratuitamente. Aqui eu peguei um link da live japonesa, né? Depois vocês conferem se tá disponível na BR. Jogo da Artifacts Mundi, point and click. Essa produtora, Artifacts Mundi, sempre faz vários jogos estilo point and click, né? Parece aqueles jogos de celular, aqueles Criminal Case, aquelas porcaria, né? Aqueles jogos. É MUJ relativamente fácil, em 2, 3 horas aí. Pra quem quiser pegar e dar uma farmada do Gamer's Quark, é bem de boa. Só ir jogando aí, bem tranquilinho. Historinha, né? Só aponta essa bolinha pros itenzinhos, vai descobrindo aí. Esse aí, galera. Esse aí tá gratuito pra todos aí. Não precisa nem ser assinante. Continuando aqui, galera, temos o The Fighters. Esse jogo, eu citei ele, acho que uns 2, 3 meses atrás, algum vídeo meu. Ele retornou gratuito, né? R$9,45 tá gratuito, live brasileira mesmo. Esse que lembra bastante até aqueles primeiros jogos, né, que saíram de MMA pro Xbox 360, né, um jogo praticamente bem datado, né, hoje em dia pra sair pro One, né? Mas é uma produtora índia, né. Esse jogo, se não me engano, ele não tem suporte pra conquista, né, mas qualquer coisa vocês resgatem pra ver se no futuro eles adicionam, né, tá de gratuito aí, não custa nada resgatar, né, deixar na conta já, The Fighters. Continuando aqui, galera, temos Worms Way, joguinho clássico do Xbox 360, né? Eu tô recolocando ele aqui porque, alguns meses atrás, eu coloquei um link da live da Inglaterra pelo Marketplace do 360, né? Algumas pessoas tiveram dificuldade pra resgatar ele, né? Esse aqui é a Store do One pela live americana. Bem de boa, só clicar aqui, logo na gamertag, resgata. Não precisa nem ser assinante esse jogo aqui. Esse aqui é um jogo bem legalzinho, galera. Eu lembro que quando eu peguei o 360, né, foi um dos primeiros jogos que eu baixei, né, um Live Arcade. Ele dá 200 GB de Gamer Score, é bem tranquilo pra completar, só ir jogando, passando as corridinhas, né. Esse jogo tem uma vibe pouco de destruição, lembra até os clássicos, né, Twisted Metal, Vigilante 8, mas é uma pegada mais de corrida, né. Pra quem não pegou ele, aí eu resgate, hein, 200 GB de Gamer Score, tá na reta, tá no 360, você pode jogar aonde você quiser, meu cara. E aproveitando que eu tava na live americana, galera, dando uma zapeada nos links, né, procurando alguma coisa pra vocês aí. Aquele mês retrasado, a DLC do Costume Quest e do Staking, né, acho que o segundo, deixa eu carregar aqui a página, é do Staking, os dois. Ela ficou gratuito, aquele mês ficou pago, e voltou a ficar gratuito na live americana aí, galera. Pra quem não pegou, pegue, jogue aí da Gamer Squad essas duas DLCs aí, né. Lembrando que esses jogos, o Cosmic Quest e o Staking, eles ficaram muito tempo repetidos na live japonesa, o jogo completo, né?
Aqui no caso são os complementos, né? Não é o jogo completo. Se você não tem o jogo, não vai funcionar, né? Eu tenho que deixar claro pra galera, senão a galera me reiteia nos comentários. Pô, mas não é o jogo, não é o jogo, é o complemento aí, galera. E dá gamerscore pro jogo, o jogo base que você resgatou anteriormente. Beleza aí, galera? Costume Quest, Grubbins on Ice e The Lost Hobo King. Beleza então, galera, um mês bem fraquíssimo da Gold, nada de novidades significativas, né? Só trouxe o vídeo pra atualizar vocês aí, né, pra não deixar o canal parado sem o conteúdo na segunda quinzena, só pra informar, atualizar vocês aí, tem esses joguinhos da quinzena, né? E vamos torcer pra ver como que vai ser o futuro, né? Como que vai ser esses jogos aí da Gold, se eles vão tirar definitivamente os jogos do Transcent, né? Lembrando que aquilo ali foi um e-mail que chegou pra todo mundo, só que não teve nenhum pronunciamento da Xbox Wire, né? Notícia oficial, ó. Estamos encerrando o serviço, né? Não chegou isso aí, né? Aí não sabemos ainda se eles tirarem do Transcent, se eles vão dar 4 jogos do Xbox One, né? Ou se vai ser 2 do One e vai diminuir o preço. É tudo especulação por enquanto, galera. E o serviço decaiu bastante, né? Gold, né? Mas vamos ver aí. O foco no Game Pass, né? Sempre a Microsoft colocando jogos bons no Game Pass chegando aí. Exclusivos chegando aí. Deixa até um trailerzinho rodando aí no... de alguma coisa relacionada a Xbox aí. E vamos ver, o futuro é promissor pro ano que vem, né, galera? Bastante exclusivos chegando, que esse ano foi um ano bem apático, né, pra questão de exclusivos novos, né? Foi tudo adiado pro ano que vem, né? Starfield, Redfall, Forza Motorsport. Vamos jogar a DLCzinha do Forza Horizon 5 agora, dia 19, né, Hot Wheels. E isso aí, galera, tem jogo pra caramba pra jogar, não adianta reclamar. Tem uns adiamentos, né, mas temos bastante jogos pra jogar aí na fila. Resgatem uns joguinhos aí. Se esse vídeo foi útil, manda pra algum amigo teu pra ele pegar esses jogos. Deixa um comentário, uma curtida. Tamo junto, galera. Até agosto. Valeu. Até a próxima.